never rains in California. The sun is always shining bright. People are smiling, making plans, hiding behind their shades, and you're doing the same. No rain, no flowers, nothing's growing where you're at. Heart is fire, but baby, I bet you're cold without me. Even when it's 90 degrees without me, I bet that you can get any sleep in the bed, lying awake. California, the sun is always shining bright. But if the sky would open up, you're staying home, you don't get out. You always used to love the rain. Olá, bem-vindos ao segundo dia aqui nos Açores. Espero que vocês tenham gostado do primeiro vídeo. Já é da parte da tarde, nós de manhã fomos passear, mas apanhámos um nevoeiro muito grande. Não conseguimos ir onde queríamos, porque não dava para ver absolutamente nada. Mesmo assim, gostámos muito do passeio, o passeio foi muito bonito. Já almoçámos, vou deixar aqui um pequeno clipe numa casa de pasto muito, assim, muito tipo caseira. A comida era muito boa, eles têm menu económico, têm diária. Nós comemos a diária, estava delicioso. Então eu vou deixar ficar aqui o clipezinho do nosso almoço enquanto estou a falar convosco para vocês verem. Agora estamos aqui num jardim botânico, que também vou deixar ficar o nome aqui. Vocês sabem que eu sou péssima com nomes, portanto nem sequer vale a pena eu estar aqui a tentar. Mas é o Jardim Botânico qualquer coisa Guilherme. Desculpem, a sério, sou mesmo muito má com nomes, mas as legendas vão aparecer, os nomes vão aparecer, então acho que é muito mais fácil para vocês do que eu estar aqui a dizer a geneira, que é mesmo assim. Seja como for, é um jardim botânico pequenino, mas é muito agradável. Está aqui uma cascata atrás de mim, uma queda de água, tem patinhos, está super bem cuidado, bem limpinho, eu acho que vale muito a pena e a entrada é gratuita, portanto ainda melhor. Acabámos mesmo de almoçar e viemos. Nós estamos a caminho do Nordeste. Vamos de tarde, vamos passear por ali, parar em miradouros, já parámos em alguns de manhã.
Então, assim, a minha ideia para gravar estes vlogs é mesmo esta. É, eu vou, eu e o Bruno, como é óbvio, vamos, eu vou filmando algumas coisas para vocês, vou pondo em legenda e de vez em quando então converso um bocadinho para vos dizer como é que estão as coisas por aqui. Mas realmente acabámos por ter que mudar os planos por causa do nevoeiro, não dava mesmo para ver nada, mas pronto, não faz mal, faz parte dos Açores e o que importa é estarmos cá e estarmos a divertir, e isto é lindo, é maravilhoso, estamos a adorar. Agora vou explorar mais um bocadinho aqui do Jardim Botânico, vou mostrar-vos e aí de tarde também vamos à aventura. Jesse was born on a winter's night in the middle of a storm. The road was blocked, so Jesse was born in this old house. Raised on love in those sunny years when there was magic in the world. Her laughter traveled well across those hardwood floors. God knows we didn't have much, but in a way, you know we had it all. She grew up fast in a breath or two. She was on her way out. Ora, nós já estivemos em Nordeste, não foi? Sim. Estivemos em Nordeste. Gravei assim um bocadinho do centro para vocês verem. E agora nós estamos a descer para o farol da Ponta do Arnel, não é? É isso? O farol está aqui atrás. Vocês agora não conseguem ver, mas eu vou já mostrar-vos. A descida é super íngreme. Olha aqui. Para baixo todos os santos ajudam, mas para cima não sei. Agora vou mostrar-vos assim aqui. Oh, continua por aqui. As casas, tem carros, dá para vir de carro, mas eu sinceramente não o fazia. E depois tem esta paisagem maravilhosa que eu vou-vos já mostrar. Estão a ver o que eu estava a dizer?
a descida por aqui, tem várias casinhas, tem ali uma cascata que não dá para ver muito bem, mas depois tem esta vista assim que é incrível, deste lado, e depois eu vou mostrar-vos do outro. Mas isto é mesmo giro. E o farol está aqui. Nós vamos até ao farol, não é? E depois vamos subir. Mais ou menos. O farol está ali, no meio destas coisinhas. Para subir vai ser 10 horas. Pois vai. Da maneira que aquilo inclina, vai sim senhor. Aqui este é o farol. Sim. Sim, vamos tirar. Deixa eu só mostrar aqui às pessoas a rica subida que nós vamos fazer. Pronto, vamos fazer esta subida toda. Não vai ser fácil. Aproveitar a vista, já agora vou mostrar a vistinha deste lado. E não sei, vemos-nos daqui talvez a uns 2 meses, não? Bora lá. I live in your thoughts. I think about you all the time, morning, evening, and midnight. Such a wonderful delight. Forgo, give up everything that I own. Yeah, I'd give it all up now just to be with you somehow. Unexpected love was found. You're the rose in a garden, and it shows if I'm honest. You're the leaves in mid-August, and I've come out here to say change.
hope you'll always have me. Maybe I will always stay with you. So put your trust in me. We'll work it out, you'll see. If we get in a car and drive someplace far, yeah, we could go for a ride. The two of us, we don't have to stop. Baby, let's go for a ride. You and I, let us run away. We can go where we want. I'll have your bag if you'll have mine. You and I, you and I. Wanna leave everything behind. If you wanted to, promise you we will be alright. If it's you and I, you and I want you to myself. We can stay in hotels, just living off the edge. Only good times ahead. So let me put a smile upon your face. Maybe make your worries go away. So put your trust in me. We'll work it out, we'll see. Drive someplace far, yeah, we could go for a ride. You and I, let us run away. We can go where we want. I'll have your bag if you'll have mine. You and I, you and I. Wanna leave everything behind. If you and die.